Torrar e fazer o chá, diga Danilo que não vai pra farmácia não, que eu tô embrulhando aqui. Fale com ele aí. Tá falando, Danilo. Danilo. Fala aí pra farmácia lá não, que eu tô embrulhando aqui. Tô dizendo lá, não pode nem queimar, que ele é tudo cidade. Não pode queimar nada. Não, só nós que mora na zona rural. É, porque eu pensava que podia. Pezão de cajá aí. Essa cajá já botou alguma, Sérgio? Hein? Essa cajá? Se o quê? Você já botou alguma? Tem o quê? Se essa cajá já botou essa aqui. Umas duas. É doce? É, Maria, é cajá embu. Aí é cajá embu aí. Olha aqui o feijão. Diga ele que já tá cheirando, eu digo ele que eu vou mandar pra ir pra ele aí só o cheiro. E a segunda eu vou mandar na internet aí um pra ele no correio. Boi Aí. pelado. Vou atiçar mais não, bota mais lenha não, que já tá cozido. E Ninha disse que queria um desse. Se souber fazer. Zé Piscina também tá inventando fazer um lá. Tá inventando, né? Ainda, É. né? Com área pra fazer, ainda tô inventando. Ainda tá inventando.